O preço dos combustíveis vem sangrando o bolso dos brasileiros. Eu acho os valores absurdos. Você acha os valores absurdos. O seu vizinho acha os valores absurdos. A dona Maria, que mora aí pertinho, também acha. Apesar do brilhante trabalho do Pedro Parente, até ele admite que a atividade da Petrobras no Brasil é um monopólio, que controla quase 100% da atividade de refino no Brasil. A Petrobras já tomou a acertada decisão de trabalhar com os preços internacionais aqui no mercado. Mas isso não basta, é preciso ter concorrência. No Oriente Médio, por exemplo, o setor privado tem ampla atuação no setor do petróleo. Já a Petrobras esquece que deveria trabalhar para a sociedade brasileira. O interesse político é óbvio, em estatais o dinheiro é maior. E os políticos, é claro, querem assegurar a mina de ouro e o cabide de empregos. Não sou eu, Flávio, que estou dizendo isso. São os números. Só em 2014 e 2015, o rombo da Petrobras chegou a impressionantes 56 bilhões de reais. A Petrobras gastou 2,7 bilhões em duas refinarias só para descobrir depois que elas eram totalmente inviáveis. Com o controle governamental, o controle da Petrobras definhou, gerando perdas de 200 bilhões de reais no seu valor de mercado. O resultado? Altos custos, corrupção, uma estrutura inchada e uma dívida gigantesca. Quem paga por isso? O povo brasileiro. O nosso combustível é hoje um dos mais caros do mundo, quando poderia ser um dos mais baratos. O sobe e desce dos preços é desvairado e vergonhoso. A própria palavra já diz: combustível. É ele que move o Brasil. É inadmissível que taxas tão brutais de impostos recaiam sobre ele. E é bom lembrar, sem combustível, o país simplesmente para. Os caminhoneiros, inclusive, já pararam para protestar. O que vem depois? Os donos de empresas de ônibus, eu, você, é preciso enxugar a máquina, reduzir impostos, dividir e privatizar para gerar competição. Com Flávio Rocha tudo vai ser novo.